Se você está vendo isso, eu morri. Você é uma decepção, um fracasso! Você passou anos lutando essa guerra. E no que deu? A corrupção infesta cada esquina de Gotham, espreita cada sombra. Não precisa de máscara. Eu sei que você... Hazel deixou essa blasfêmia acontecer. Esse sacrilégio. Achou que eu não ficaria sabendo? Truques baratos não salvarão Gotham do julgamento. Não agora! Eu ainda sou o protetor dessa cidade. Ninguém virá te ajudar. Dou conta de você sozinho. Hã? Você já devia saber que não pode me derrotar. Eu sou o Eterno. Você já entendeu a honra que concedi a você? Continuar humano.
morrer antes que cheguem aqui. Sua preciosa família. Vou matar todos. Um de cada vez. E quando tiverem dado o último suspiro, eu vou transformar essa cidade em cinzas. Não vai ter essa chance. Gotham é deles agora. Se você está vendo isso, eu morri. Esse é um código preto. Essa mensagem foi ativada automaticamente quando destruí a Batcaverna com tudo dentro. Sei que o que está por vir não vai ser fácil. Mas nada do que fazemos é. Eu me preparei o máximo possível. Sei que vocês também. Desculpa por chegar a isso. Os criminosos de Gotham perceberem que o Batman está morto. E não contem com o DPGC. Não há confiança desde a morte do Jim. Autorização para atacar. Granada! Deixe o campanário como base de operações. Parte da tecnologia está ultrapassada, mas lá tem os equipamentos que precisam de meus arquivos. Muitos de vocês conheciam Bruce como uma celebridade de Gotham. Um bilionário bonito e charmoso. E... era mesmo. Mas ele era mais que uma manchete. Era meu sobrinho. Ele era um amigo, um mentor e um benfeitor de todos que se reuniram aqui hoje. A todos que não o conheciam tão bem quanto nós, gostaria de dizer que Bruce era Gotham. Ele amava a cidade mais que qualquer outra coisa. Ele era um guardião da cidade. E trabalhava sem parar nos bastidores em busca de justiça
e igualdade. Pelo bem de Gotham, não tinha nada que ele não fizesse. Nenhum projeto que ele não defendesse. Acho que não esquecendo disso, vamos lembrar de quem o Bruce realmente era. Vocês sempre me apoiaram quando precisei. Sei que vou manter Gotham segura. Boa sorte. E adeus. E o Alfred? O que você acha? Levou 3 anos para ele aceitar sair de férias, aí o Bruce morreu. Ele pediu um tempo. Ele também sabe que a gente não tava perto, né? E você? Deixou o Jacob Kane fazer a homenagem. Ele pediu. Ele achou que seria mais fácil pra gente se ele fizesse. Ele é o tio do Bruce. Baita discurso. Ele falou de guardião e quem tá nos bastidores. Ele nem imagina. A Catherine não ia estar aqui se suspeitasse. Não consigo ver a comissária anti-justiceiros conduzindo o funeral do Batman. Outra coisa que ela não sabe. Ela tá com o corpo do assassino do Batman no necrotério. O Ra's al Ghul tá como indigente e vai ser cremado. E se a Liga das Sombras encontrar ele? Podem jogar o líder deles num poço de Lázaro? Aí ele deixa de ser um cadáver. Imagino que você queira invadir o DPGC só por precaução então, né? Vai nessa. Eu decifrei o caso que o Batman mandou na mensagem. Melhor a gente focar nisso. Eu olhei. Mas, o que será que falta? Não parece completo. Acho que o Ra's pegou ele enquanto ele escrevia. Ele diz, as consequências disso podem abalar as estruturas de Gotham. Sinistro, mas não ajuda muito. Eu vi uns lugares para investigar. Canteiros de obra, uma pedreira. Na Unigotham. O professor foi o último caso do Batman? Kirk Langstrom. O arquivo incompleto indicava alguma coisa grave pro Batman. Então o lance dele é sinistro. Tomara que eu vá brigar. Uma violência bem que cairia legal aqui.